Nadab deu um conselho para que ele armasse uma situação em que a irmã iria. Depois vocês podem ler o capítulo 13. Ele armou a cilada para a irmã foi, usou o pai, a irmã foi, ele estuprou a irmã. E sabe o que aconteceu com a irmã depois? Absalão, irmão de Tamar, ficou com muito ódio. Davi não deu importância nenhuma, Davi soube do que tinha acontecido, não deu importância nenhuma, e Absalão guardou ódio no seu coração, guardou Sejamos pais manuais, pais que oram pelos filhos, pais que buscam da palavra de Deus orientações para conduzir os seus filhos no caminho que eles devem andar. E qual é o caminho que você tem que ensinar para o seu filho? O caminho é Jesus. E disse Jesus: eu sou o caminho e a verdade e a vida, ninguém vê o Pai senão por mim. Ensine Jesus para o seu filho. Amém. Quem anda nos caminhos do Senhor, anda nele e jamais se perde. Ensinemos nossos filhos a conhecerem o Senhor, a respeitarem a autoridade absoluta de Deus, a conhecerem e amar a Bíblia. Quantas vezes você já parou com seu filho para ler a Bíblia junto com seu filho e para orar junto com seu filho? Quantas vezes você fez isso esta semana? Não vou perguntar semana passada, nem o ano passado, não. Essa semana, quantas vezes você sentou com seu filho e falou: filho, vamos orar, vamos ler a palavra de Deus juntos? Ensinamos os nossos filhos a reconhecerem limites e consequências, a distinguirem entre o certo e o errado. Ensinemos aos nossos filhos os dois caminhos da vida: o estreito e o largo, e as consequências deles. Vamos ensinar os nossos filhos a trabalharem, a serem responsáveis. Tem pai que dá tudo para o filho, e se seu filho a trabalhar, dê serviço para o seu filho, dê ocupação para ele. Eu agradeço meu pai e minha mãe, porque colocava ele para trabalhar. Meu pai foi dono de padaria, e sabe quem eram os auxiliadores do meu pai na padaria, que levantava 2 horas da manhã? Eram os filhos. Nós éramos que trabalhávamos junto com o nosso pai. E tinha esse negócio, não, dava 2 horas da manhã e chamava. 5 minutos depois, estivesse dormindo, ele vinha com a talinha assim, tirava o cobertor e ia no bumbum, e pum, você tinha que levantar. Hoje o filho em casa não lava nem um copo. Você tem que implorar para o filho arrumar a cama, a colocar o quarto em ordem. Nunca vai estar preparado para a vida, nunca. Lá na casa, na nossa casa, nós somos 3 irmãos e 1 irmã. Todos nós tínhamos atividades domésticas, todos. E não fazia nada dele. Mas eu agradeço a minha mãe e meu pai, porque ensinaram a gente a trabalhar e nos ensinaram a andar nos caminhos do Senhor. Ensinemos nossos filhos a serem responsáveis pelos próprios atos, a cumprirem os seus deveres, a começar em casa, aprender uma perspectiva eterna. Ensina o seu filho que o nosso reino não é deste mundo. Eu vou parar aqui, vou ter que falar para as mães também. Ah, vai. Oh, cadê o vice-moderador? Eu posso continuar? Eu vou continuar, mas Deus me bate depois. Assim como ao falar para os pais, o fiz iniciando com 2 indagações, farei o mesmo para com as mães. Que tipo de mãe Deus quer que você seja? E que tipo de mãe você tem sido? Que tipo de mãe você foi hoje?
filho sempre terá em sua vida o peso maior do ensino do exemplo da mãe. Sabe por quê? Ele passa 9 meses no ventre da mãe. Ele se alimenta do peito da mãe. Ele toma o primeiro banho, sempre, quase sempre, quando a sogra e a mãe da mãe não vêm para tomar aquela privilégio, é ela que dá o primeiro banho. É ela que, na maioria das vezes, 80% das mulheres que limpa as fraldas. É ela que dá a primeira papinha. É a mãe que tem aquele, todo aquele cuidado. Então, o filho está muito mais, ele é muito mais espelhado na mãe do que no pai, porque o pai é o provedor. O pai tem que estar trabalhando, o pai tem que correr atrás de prejuízo. Então, o filho tem na mãe essa maior dependência, as mães precisam estar atentas a isso. Em Ezequiel, nós encontramos Deus dizendo que Judá estava agindo conforme tinha aprendido da sua mãe. Presta bem atenção, que é interessante esse texto aqui em Ezequiel. Nesse texto, nós vamos ver que a mãe de Judá, assim como a mãe de Israel, foi Canaã. E tal como Canaã, as filhas procederam, no caso de Judá, num grau de iniquidade, elas procederam à semelhança da mãe, e no caso de Judá, num grau de iniquidade ainda maior. E é por isso que Deus diz, lá no texto de Ezequiel, tal mãe, tal filha. E eu quero ler com os irmãos Ezequiel 16, 44, 47. Diz assim: eis que todo que usa de provérbios usará contra ti esse dizendo, tal mãe, tal filha, tu és filha de tua mãe, que teve nojo de seu marido e de seus filhos, e tu és irmã de tuas irmãs, que tiveram nojo dos seus maridos e seus filhos. Vossa mãe foi Eteia e o vosso pai amorreu, e tua irmã, a maior, é Samaria, que habita à tua esquerda com suas filhas, e a tua irmã, a menor, que habita à tua mão direita, é Sodoma e suas filhas. Todavia, não só andaste nos seus caminhos, nem só fizeste segundo as abominações, mas como se isso fora muito pouco, ainda te corrompesse mais do que elas em todos os teus caminhos. Deus está dizendo, olha, você foi pior que a sua mãe, para ajudar. Tal mãe, tal filha, parafraseando, eu quero dizer, tais mães, tais filhos. Que exemplo você quer deixar para os seus filhos? É por isso que eu passei aquele filme. Vocês observam que tudo que o pai faz, o menino faz. Tudo que a mãe faz, a menina faz. Há uma imitação. Porque é isso que nós precisamos ter cuidado. A melhor forma de aprendizado é através do exemplo. Os filhos, queridas mães, copiam o que vocês fazem, muito mais do que copiam os pais. Pai no sentido pai homem. Muito mais. Cuidado com os exemplos que estão passando. Cuidado com os exemplos negativos. E como exemplo negativo, quero trazer à memória mães que devem ser esquecidas. Tem mãe na Bíblia que tem que ser esquecida como mãe. A Bíblia nos ensina o que nós temos que aprender positivo e, pelos exemplos negativos, a não repetir a mesma coisa. E a primeira mãe que eu quero falar com vocês chama-se Atalia. 2 Crônicas 22, versos de 1 a 3, diz assim: os moradores de Jerusalém puseram Acasias, o filho mais moço de Jeorão, como rei no lugar de seu pai. Isso porque o bando de árabes que havia invadido o acampamento